pessoal, eu sou Rafael Foreste e se você está aqui é porque você quer saber um pouquinho mais sobre a linha da Brasil Pieces de LED box e LEDs para piscinas, aquários, piscinas naturais, lagos ornamentais e jardins. Como eu disse para vocês, eu sou o Rafael Foreste, sou zootecnista com pós-graduação em administração e sócio-diretor do grupo Brasil Pieces, a nossa importadora e exportadora. Bem, esse aqui é o LED box da linha Cubos, tá? Uma linha que nós trabalhamos. Ela é uma LED box bem fácil de se trabalhar, vocês veem que a instalação é bem simplificada, né? Ela já vem com a linha de cores e a cada fio com uma cor diferenciada, para você somente colocar cada fio na cor respectiva. E essa LED box, para que que ela funciona, tá? Eu vou ligar aqui, ó, é bem simplesinho. Você liga aqui no botão, pode acompanhar ou... O controle dá para você instalar ele no seu celular, tá? Dá para vir o controle remoto aqui, ou você vem com ela já com a pré-programação, tá bom? Vamos lá, eu vou ligar só para vocês entenderem o que é. Ó, essa aqui é a nossa LED, certo? É a nossa LED. Ela gira em torno de todas as cores, por isso que ela chama RGB, né? Bem, e qual que é a grande diferencial desse produto, né? Esse produto, qual que é o grande diferencial dele? O nosso LED box, ele vem com um fusível que evita as suas lâmpadas ou o seu aparelho em geral queimar. Então, algum problema que vocês tiverem na energia de vocês, o fusível queima. É um fusívelzinho bem simples de se trocar em qualquer loja de elétrica, você compra outro, né? Igual o fusívelzinho de carro, né? Bem, e a instalação é bem simples. A nossa LED, ela vem com uma fiação de 5 metros. Então essa fiação, ela vem de 5 metros. E cada LED box, ela pode instalar até 5 LEDs. Então, para cada LED box dessa, você instala 5 lâmpadas LED. Né? A gente só está fazendo com uma aqui para ficar mais fácil a exemplificação. Bacana, ó. E esse LED box aqui, ele pode pegar chuva, ele pode pegar sol, sereno e chuva, caso só não pode entrar água dentro dos botões e por esse respiro aqui, tá bom? Então é legal você evitar deixar ele 100% exposto, fazer uma coberturinha simples. E os LEDs, eles são totalmente à prova d'água. Então esse LED você pode deixar no jardim, para você utilizar ele para uma iluminação externa, de árvores, do seu jardim em geral, né? Você pode mergulhar ele dentro da água, então ele pode ficar 100% mergulhado debaixo da água. Ele não dá choque nem nada disso, ele é um equipamento blindado. Tanto que a única desvantagem de ele ser um equipamento 100% blindado é que se ele queima, você tem que fazer a troca, entendeu? Ou por exemplo, ah, Rafael, deu um defeito, queimou a minha LED box, eu posso trocar por uma outra LED? Pode, só que ela já não vai funcionar, é a prova d'água, porque ela vai perder a blindagem, tá bom? Bem, mas o ideal é, queimou, troca a lâmpada LED. É o melhor a se fazer para você evitar um risco de choque ou algo do tipo. Bem, e quais que são as programações dela, né? Eu vou usar esse aqui na nossa piscina natural, né, no nosso mostruário. Aqui é o controle, ele vem com o botãozinho de desligar, né, ó, desliguei ela. Então, o botãozinho de desligar e o botãozinho de ligar. Bacana? Ó, e aqui você tem o botão de diminuir intensidade, aumentar intensidade. Beleza? Bem, vamos lá. Então, diminuir e aumentar a intensidade. Agora vamos para as programações. A programação, como que ela funciona? Ó, primeiro, a programação padrão dela é branco. Clicou, vem no azul, rosa, amarelo. Opa, desculpa, é um azul mais marinho. Próxima programação vem pro vermelho. A outra programação, ela fica mudando entre todas as cores, certo? Que a gente viu antes. Clicou de novo, ela vai... Opa, agora ficou no anil. Azul. Troca um pouquinho mais devagar. Fica piscando e trocando as cores. Ó, mudou o ritmo.
Beleza, mudou o ritmo de novo. Aí ele vai para, em vez de trocar a cor direto, ela passa pelas fases, né? Por todas as fases de cores do arco-íris. O mesmo efeito, só que um pouquinho mais intenso. Aqui ela faz esse efeito de troca de cores, dando uma ressaltada nas cores padrão. Certo? Troca de cores padrão também. E volta para a programação de cada uma com sua cor. Então essas são as programações que você tem, as pré-programações, e o bacana que é o seguinte, ó. Você pode também, ó, clicar aqui com o dedo, ó, você vai mudando e deixando ela travada na intensidade de cor que você quer. Por exemplo, ó, quero ir pro vermelho, quero um vermelho mais amarelado, ó, aí ele vai trocando. Vou para um amarelo, ah, quero um amarelo mais esverdeado, quero um bem verdinho, aí um verde mais azulado, um azul mais escuro, indo mais pro vermelho, aí vai ficando roxo e volta pra... Opa, calma aí. E volta pro vermelho mais intenso. Então você tem todas essas cores do arco-íris aqui pra trabalhar. Então é bem legal que, além das programações padrões, você consegue utilizar a escolha da cor do arco-íris que você queira, certo? A gente vai colocar aqui alguns exemplos durante o vídeo de lagos que já possuem essa tecnologia, para vocês verem que o efeito fica bem legal durante a noite, principalmente. E a gente também vai instalar aqui na nossa piscina natural, que a gente está montando aqui de mostruário, para vocês virem visitar aqui na nossa indústria, tá bom? Bem, ó, gente, se ficou alguma dúvida, vocês podem mandar aí no comentário. Segue a gente no Instagram, no Facebook, nas redes sociais aí que estão por vir também. Bem, e aqui no descritivo do vídeo temos o link para esse produto, caso vocês queiram comprar ele online. E caso vocês queiram comprar ele por telefone ou pessoalmente aqui na nossa empresa, pode ficar à vontade, não precisa marcar horário, é só vir ou ligar aqui e mandar um e-mail, tá bom? Gente, é isso aí. Vocês precisando de mais alguma coisa, tendo alguma dúvida de como ela funciona no jardim, e lembrando que tem vários opcionais de fixação, né? É que, como nossa piscina natural, a gente vai revestir ela com pedras, então eu vou deixar o nosso LED apoiado na própria pedra. Então ele fica preso na própria pedra. Mas nós temos as bases de fixação, tá? Nós temos as bases que a gente vai deixar aqui em algum lugar aqui, uma fotinho delas, para vocês também conhecerem, que é a base de fixação em areia e a base de fixação por peso, tá bom? Então fica ligado que tem bastante opção aí para você. Valeu, gente, até a próxima.